Que você achou da competição? Ah, eu comecei a competição muito bem, né? Mas foi 2-2, 1-3 na tarde. Aí eu tive alguns problemas, fiquei naqueles dias não tão bons, aí eu nadei mal nas peitas, eu não tenho a medalha, eu queria ter tomado o rei, mas eu sou a medalha da medalha além, que eu quero muito, a gente, nossa, eu queria ter pegado a medalha, e aí tipo, eu sei que eu posso ter com 2-21, e eu fiquei feliz, porque a gente era meu melhor, assim, 2-21-0. Aí eu fiquei com 2-21-9, eu falei, meu, será que eu tava conseguindo melhorar um segundo? 2-22-20 já vai ser bom. E aí quando eu olhei 2-18, pra mim, juro, eu não tenho palavras, eu fiquei muito feliz. Foi a minha primeira medalha, eu acho que eu nunca me senti tão bem, tão feliz. E eu tô realizada. Parabéns.